Olá pessoas, vou dar uma dica para você proteger ainda mais o seu cabelo nesse período de frio, tá? Na hora de finalizar o meu cabelo, eu vou usar óleo, tá? Esse aqui é o óleo de coco, porque como tá frio, ele fica assim mais sólido, tá? Mas conforme eu passar na mão, ele vai voltar ao normal, vai aquecer, tá? E depois eu aplico o meu finalizador, que no caso é o gel ativador Negra Rosa, tá? Eu passo bastante óleo mesmo para proteger bem o cabelo. E passo assim, com o cabelo bem molhado, ó, você pode ver que tá pinguinho. Primeiro eu passo óleo no cabelo todo, tá? E depois eu começo a aplicação do gel. Então, vamos lá. Aplicação agora do gel. Sempre com o cabelo molhado, né? Então, como aqui já tá bem mais úmido, eu venho com o borrifador e dou uma borrifada de água para o cabelo voltar a ficar molhado. Cabelo seco, olha como fica lindo o cabelo também. E claro que como eu passei bastante óleo, quando você toca assim, né, vai sair um pouquinho de óleo na sua mão, gente, por favor, tá protegendo o cabelo, tá? Mas isso é porque eu passei realmente bastante. Você vai vendo a quantidade que você gosta, né, que fica legal pra você. Mas com isso você vai protegendo o cabelo por muito mais dias, vai retendo os nutrientes por muito mais dias. E você vai notar que conforme os dias vão passando, esse olhinho ele vai diminuir um pouquinho, porque vai, né, vai, o cabelo vai perdendo conforme os dias vão passando, tá? Então isso é legal, às vezes, quando você vai ter que ficar vários dias sem poder lavar o cabelo, né, poder fazer a reidratação, e você vai ter que ficar vários dias sem poder hidratar, lavar o cabelo. E também, se você nota que o seu cabelo perde muito fácil a hidratação, talvez é legal você dar essa selada com óleo antes de você usar o finalizador. E claro, né, que usamos o finalizador maravilhoso, né, o gel ativador Negra Rosa, e aí dá um charme a mais no cabelo, com certeza. Espero que vocês tenham gostado da dica, teste a dica e depois me conta o que você achou. Beijocas, tchau, tchau! Thank you.